Esse aqui é o cobre relíquia, o número dele, código é 246, da mesma marca, da Yara Acrílica Top Metallic Colors. Cores metálicas com secagem rápida, seca rapidinho mesmo. E ficou bem bacana ali o teto. É, teto não, a parede de fundo da minha casa de bonecas. Primeiro andar, porque o outro vai se tornar segundo andar. Então, eu passei primeiro branco aqui no fundo todo. Depois passei uma fita crepe aqui tudinho. Fui medindo a altura aqui. Pintei a parte de baixo de verde. Esse verde bonitinho aqui. Deixa eu ver qual é o nome dele, só um instantinho. Então, esse é o verde glacial dessa tinta aqui, da Yara, tinta de PVA. É o 74, verde glacial. Foi passado aqui embaixo. Esse marrom clarinho aqui, eu misturei essa tinta PVA também da Yara. Marrom terra, misturei com branco para poder passar. Eu tenho até que consertar ali, porque eu acabei usando de uma parte que não estava misturada, para tentar consertar um pedaço ali com fita crepe. Acabou tirando. Então eu vou pegar aqui e passar aqui por cima. Para dar aquela consertadinha aqui. Passei, depois passei, coloquei a fita crepe aqui embaixo, formando a linha para não ultrapassar. E pintei com marrom essa parede de cá, essa daqui e essa daqui toda. Depois eu passo mais uma mão de tinta ali para ver se acerta. Se não acertar, eu acho que eu vou fazer uma linha nela todinha aqui com esse cobre, que ficou muito bonito. E nessa parede de cá, eu passei tinta lousa da Dayara Jade número 12. Vou fazer algum desenho aqui e devo colocar alguns quadrinhos. Vou colocar quadrinhos por aqui, aqueles que eu fiz. Não sei se vocês já viram, se eu coloquei isso tudo junto nesse mesmo vídeo. Acho que sim. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Por hoje é só. Abiantou. Até o próximo. Até breve, até o próximo. Aula de desenho e pintura. Então, é assim que a gente pinta. Coloca, você pode colocar outra fita aqui embaixo, né? Porque eu tô com a mão bem boa pra pintar. Tenho praticado bastante. Então, eu nem coloquei embaixo, não. E porque esse pincel, ele é bem fácil de trabalhar. Tô tirando aqui a fita crepe. Tirar devagarzinho, porque mais cedo antes saiu um pouquinho e fica bem retinho.
algum lugar pode escapar um pouquinho aqui, escapar um pouquinho pra fora, mas não vai fazer muita diferença. Foi assim que eu usei pra separar aqui pra pintar a parte de cima sem ultrapassar aqui pra baixo. Agora sim, até o próximo, até a próxima aula de desenho e pintura.